O desenvolvimento com foco em resultados é uma das metas aplicadas pelo coach Carlos Cruz. Carlos, fala um pouquinho para a gente sobre isso. Vamos lá, uma empresa ela não vive só de desenvolvimento de pessoas, ela vive de resultado, ela vive de lucro. Obviamente que para gerar resultados para os acionistas, né, o lucro para ir para os acionistas, enfim, para os colaboradores que ali estão envolvidos com a organização. O desafio hoje é como alcançar melhores resultados por meio do desenvolvimento das pessoas. Então o líder ele tem que ter dois focos, um é nos resultados, tem a ver com gestão, e nas pessoas, tem a ver com liderança, como é que eu desenvolvo e influencio pessoas para chegar até lá. No processo de coaching, como geralmente o cliente ele traça uma equipe, uma meta estratégica, e a gente ajuda ele a desenvolver competências. E por que muitas equipes falham? Por que muitos líderes falham junto às suas equipes? Porque eles têm ali uma visão, às vezes, muito clara, eles têm ali, às vezes, uma estratégia como negócio muito bem definida. Só que no momento de comunicar isso para a equipe, desenvolver a equipe para chegar até lá, eles falham, porque às vezes eles não têm tempo. E eu me lembro do que os gregos diziam que tem dois tipos de tempo. Um é o Cronos, que é o tempo cronológico, ele está passando. E o outro é o Kairos, a qualidade com que a gente usa nosso tempo. Então o desafio é como usar as horas que nós temos no dia, seja no mês, para conseguir envolver toda a equipe para gerar mais resultado. Então o processo de coaching é um processo de desenvolvimento de pessoas, de competências. Então o desafio é, o líder, geralmente, o líder do passado, ele tinha a tendência o quê? A dar mais a direção. Então tinha um problema, ele às vezes assumia ali a frente, porque era mais rápido, porque ele não tem muito tempo, então ele tomava decisões e muitas vezes acabava gerando dependência na equipe. E aí, a médio e longo prazo, ele perdia tempo, vamos dizer assim, porque ele não preparou uma equipe suficientemente para dar conta do que precisa. O desafio hoje é como é que o líder dedica um pouco mais de tempo para desenvolver a equipe, vai dedicar um pouco mais de tempo agora, mas a médio e longo prazo ele ganha tempo, porque a equipe ela fica mais preparada. Então, o desafio é como comunicar essas metas de forma clara para a equipe e criar planos de treinamento e desenvolvimento. Óbvio que não dá para o executivo ficar treinando o tempo todo. Ele pode contar com a área de RH, contar com outras áreas, mas ele tem que, pelo menos, ter a missão de treinar um sucessor. Ele tem que ter a missão de preparar uma pessoa que possa assumir ali a posição que ele está, se um dia ele for sair de férias, se um dia ele for promovido, se um dia ele for expatriado, enfim. E como você trabalha isso junto ao desenvolvimento de valores humanos? Os valores é aquilo que é importante para as pessoas. Então, um líder, independentemente da missão da empresa, ele tem que entender qual que é a missão da sua área. Então, é algo que ele não precisa ter formato. Ele pode chegar ali com a sua equipe numa reunião e entender por que a gente está aqui na empresa. Qual que é a razão da gente ser? E uma empresa, ela vive o quê? De agregação de valor para os clientes. Ela cobra por isso, por meio de um produto, serviço, enfim. Uma área, ela está ali para agregar valor à organização. Então, eles têm que ter consciência como é que a gente está agregando valor para a empresa. Então, por exemplo, a área de TI. A área de TI, eu tive até recentemente trabalhando com CIOs, né, executivos de TI, e muitos reclamaram que ainda as empresas enxergam a área de TI como uma área de custo. E eles só reclamam quando dá problema. Né? Eles sentem ali o quanto que a área é importante. Algumas empresas, que não necessariamente têm. Aliás, empresas que são estratégicas na área de TI é diferente. Mas empresas que usam a área de TI como apoio, muitas ainda enxergam como custo. Então o desafio é como que esse executivo ele faz a sua área ser percebida na empresa como uma área estratégica. Isso vem muito da forma como ele se posiciona em reuniões e de como ele treina a equipe para gerar esse resultado e mostrar como é que essa área impacta dentro da empresa. Então os valores pessoais, tem os valores da empresa e tem os valores pessoais dos membros da equipe, que ele tem que entender o que importa para cada um. Para um, pode ser que o que importe seja aprendizado. Para outro é ter uma boa remuneração, para outro é ser reconhecido, ter ali um feedback positivo.